Βρίσκω διόμισον, ερήβρωμον, ευαστήρα, πρωτόγονον, γυφυή, τρίγωνον, βακχίον άνακτα, άγριον, άρητον, κρύφιον, ερνεσίπεπλον, ευουλεύ πολύβουλε, διός και περσεφωνείς, αρήτης λέκτρηση τεκνοθείς, άνδρωτε δαίμον. Περσεφωνείς, αρήτης λέκτρηση τεκνοθείς, άμβρωτε δαίμον, κλήθη μάκαρ φωνής, ιδίς δε πίπνευσον αμμυμφής, ευμενές ήτορ έχων, συνευζώνηση τυφήνες. Boa noite. Sétimo. Bom dia, boa tarde, boa noite, foda-se. Estamos gravando o sétimo episódio do Storycast, é isso mesmo, sétimo episódio. E hoje é sobre platonismo, que é o tema que vocês encheram muito saco pra gravar. Isso, estoicismo, né? Estão ali competindo. E aí eu chamei dois amigos pra gravar, né? Porque quando é um tema que eu gosto muito, ou que eu acho que é mais denso, eu chamo mais uma pessoa. Igual foi no mito do dado hoje sobre. Enfim, eu tô aqui com o Rodrigo e o Arthur. Eles vão falar hoje sobre a história do platonismo. Ah, foi mal. O neoplatonismo. É, o Rodrigo, acho que tá dando retorno no seu fone. Não, é de boa. É, o neoplatonismo e o desenvolvimento histórico dele no decorrer do entendimento humano e quais são as contradições contemporâneas sobre isso, sobre o tema. Porque tem muito entendimento errado das escolas mais contemporâneas acerca do platonismo e do que foi o neoplatonismo, que até mesmo a terminologia neo é um tanto errada, porque é uma continuação direta, não existe uma ruptura, por assim dizer, e uma ressignificação. É só que as pessoas não entendem o platonismo originalmente mesmo, eles acham que o neo é uma reformulação ou um acréscimo. Bom, enfim, é disso que a gente vai falar hoje. Então você vai entender o Platão como um teólogo, inclusive, não só como um filósofo. Boa tarde, importante. Não, beleza, se quiser começar, pode. Começar. Enfim,
Eu sou o Rodrigo Cerqueira, e o meu amigo, o Arthur, ele vai se apresentar depois. A gente é administrador da página Desvendando os Deuses, para quem quiser depois ver, dar uma olhada lá, tem exposto mais de forma mais aprofundada, sabe? Muitas coisas que a gente vai falar aqui. E é isso aí o que o Vinícius falou, a gente vai começar a dar uma introdução sobre o tema, talvez a gente vá acabar tocando em outras categorias que rondam esse assunto, mas vai ser isso aí. Manda aí, Arthur, se apresenta aí. Bem, isso aí, a gente também tem uma página chamada Neoplatonismo da Depressão, né? Onde a gente aborda temas mais complexos também. É isso aí, eu vou falar mais sobre a história do neoplatonismo, como ele deve ser compreendido, tanto no tempo onde ele surgiu, na Antiguidade Tardia, quanto hoje, e como ele resistiu ao escrutínio da academia e do tempo, mesmo em detrimento de probabilidades extremamente negativas, né? Já que muitos escritos foram quase perdidos, salvos quase por milagres, e obviamente sempre vítima de interpretações erradas de alguns acadêmicos aí no meio da história, né? Não sei se tu quer continuar para apresentar a tua parte, depois eu apresento a minha. Ok, cara, eu acho que o ponto que é mais interessante a gente começar a apresentar é sobre a ideia de que não houve de fato uma ruptura entre o platonismo original e o neoplatonismo, que na verdade eu gosto mais de chamar de platonismo tardio, que ele embarca ele faz aquilo que Platão tentou de certa forma fazer, que é uma sistematização do conhecimento teológico da antiguidade de forma muito mais completa. Ele foi expandindo, sabe, esse processo. O grande problema eu vejo que é na questão do Plotino. Eu vejo que ele, de fato, realmente trouxe algumas coisas um pouco aquém daquilo que a teoria platônica buscava sistematizar, sabe? Tanto que os neoplatônicos ocidentais, que são os neoplatônicos da tradição de Plotino, que aí vai incluir Porfírio, vai ter Plotino e tal, eles vão ter uma visão muito a lato senso, assim, bem, de forma bem, bem, bem rústica, racionalista. Sabe? Ele vai retirar o platonismo das sintêmatas, né? Dos particulares, e vai, não dos particulares, mas só que vai buscar um entendimento muito, muito intelectual da coisa, que Jâmblico depois vai resgatar e trazer para a imanência, né? Bem, meio que complementando, né, então, essa parte, o mais importante é deixar claro, porque, embora eu saiba que o pessoal que ouve esse podcast não pensa assim, mas a vasta parte da academia pensa assim, é que Platão não era, primeiramente, um pensador político. Ele não era um pensador de assuntos, vamos dizer assim, seculares, né? Ele tem um livro, basicamente, que é um livro de política, de direito, que é o Leis, e alguma outra coisa onde ele toca assim, em ética, moral, etc., coisas que podem ser consideradas políticas ou afim, né? Todos os livros dele, o resto, são quase uma alegoria para a teologia que ele tentando explicar, né? Tem o pessoal que define a filosofia como o filósofo, né, sendo a pessoa que consegue fazer um sentido daquela experiência humana que, de outro modo, seria uma coisa bem subjetiva, né. E Platão, vamos dizer assim, após alguns estudos, isso até o pessoal da época do Nietzsche já reconhecia, inclusive o próprio Nietzsche, Platão foi o cara que tentou racionalizar, entre aspas, a cosmovisão que existia principalmente no Egito, em alguns outros lugares do Oriente Médio, mas também na própria Grécia, com os mistérios órficos, né? E os neoplatônicos, eles, vamos dizer assim,
após alguns séculos, na verdade, foram aqueles que mais retomaram com mais força esse entendimento, vamos dizer assim, bem focado na metafísica, que acredita-se, né, considerando a chamada tradição oral, né, do Platão, fosse o cerne, a essência da teoria platônica, da filosofia dele, né? E daí, como o Rodrigo disse, tem os neoplatônicos ocidentais e orientais, etc. Os orientais, ao meu ver, se aproximam mais da essência, né? Mas, enfim, em suma, é isso. É, e, tipo, quero fazer dois comentários aqui. É, a ideia de um Platão político não é de todo absurda, né? Porque a própria ideia da filosofia, ela nasceu dentro de uma necessidade de se expor as coisas dialeticamente, conceitualmente. Por causa disso daí eu pego muito da cosmovisão do helenista Jean-Pierre Vernant, que ele mostra como é que a filosofia, ela surgiu da necessidade dos mistérios de se manifestarem dialeticamente no contexto da democracia ateniense, né? Mas o ponto é realmente esse, o cerne da coisa, ele está associado com uma exposição teológica em uma linguagem metafísica. Tanto que, se não me engano, foi Thomas Taylor que falou, ou não sei se foi Thomas Taylor exatamente, mas ele falou que o que Pitágoras colocou em números, o que Orfeu colocou em imagens, Platão colocou em palavras, né? E, tipo, a República de Platão, que o pessoal geralmente pega como se fosse a maior manifestação da ideia de política dele, que tanto no original é política, o nome do trabalho, ele é um ensaio irônico na questão da sua manifestação terreno política, que está, na verdade, falando das partes da alma do ser humano, né? De como ela deve ser organizada e como a sociedade pode se organizar de uma forma a refletir essa alma humana de forma fractal, que é um conceito que eu vou explorar muito daqui a pouco, que é a questão de fractalidade no pensamento platônico, que eu acho muito legal. E complementa também ideias do próprio Hegel no futuro, assim. Eu acho que um entendimento de fractalidade é muito legal, saca? Bom, uma coisa que tu falou ali da República, né? Eu acho que a prova cabal, assim, para quem acredita que Platão era um pensador que ou era secular ou se afastava da religião, né? É o mito de Er, né? Porque o mito de Er, ele, para quem conhece não só a filosofia grega, mas para quem conhece a cultura grega, como as pessoas naquela época pensavam, né? O mito de Er, ele é basicamente astrologia e teologia, né? E para quem não conhece, astrologia não é só horóscopo de jornal ou alguma coisa assim. Astrologia, ela presume, vamos dizer assim, toda uma cosmologia, né? E aquela coisa do mito de Er, do cara ir lá pro Olimpo, pros céus, né? E quando ele volta pra Terra, ele passa por todos os planetas, né? No caso, sete planetas, né? Naquele esquema do universo que os caras tinham na antiguidade, né? Que é a Terra, depois a Lua, depois Marte, sei lá. Enfim, ele passa por todos esses planetas e ele vai coletando, né? Por assim dizer, uma pequena essência de cada planeta, né? Pô, isso é basicamente o teu mapa astral, natal, né? Que eles chamam. Então, né, basicamente o Platão estava dizendo que tinha que criar um estado, né, entre aspas, onde o foco central da organização do estado não seria castas, não seria, por exemplo, direitos universais, como é num estado democrático de direito, né, seria tipo literalmente astrologia, né? Então, assim, se tu quer tirar o chão pagão e religioso desse cara, seria tipo tu tentar compreender São Tomás de Aquino sem levar em consideração que ele era católico. Entendeu? Sim, tipo, há uma coisa muito interessante que eu vi esses dias no livro Picture in Hegel da Julie Maybe,
que é uma falta de entendimento, às vezes, de alguns acadêmicos que não são especialistas do assunto, que eles acabam trazendo uma ideia de que Platão ele se recusava a analisar os particulares, saca? Tipo, ela colocou Platão como se fosse um pensador que totalmente transcendente. Isso daí é um entendimento errado que vem dessa visão dualista de Platão. E de alguém que simplesmente, por exemplo, não leu Fedro. Fedro é um dos diálogos mais interessantes para você entender como é que a contemplação, a teoria platônica, ela é voltada para os particulares para poder você atingir o transcendente. Você precisa sempre de uma contemplação das sintêmatas, que o Jâmblico ele vai colocar conceitualmente aí na tradição platônica, que é uma coisa genial, sabe? E faz uma ligação muito direta com a tradição teológica do Oriente Próximo, né? Até porque Jâmblico mesmo, ele era um sacerdote sírio, né? Lá naquela época. E é isso. Explicando uma coisa aqui para vocês, existe uma má interpretação dos escritos platônicos pelo seguinte sentido: diferente de quando Aristóteles escreve que ele está introduzindo você em uma coleção de temas, em uma coleção de assuntos, em um próprio pensar, Platão escreve para pessoas que geralmente já tinham um arcabouço de entendimento que ele mesmo tinha dado. Então, enquanto os escritos de Aristóteles são introdutórios e passam a ideia de terem mais conteúdo por causa disso, quanto que os escritos de Platão, eles são comentários, geralmente, e instruções, muito mais do que introduções, dá a impressão que eles têm menos conteúdo. Mas, na verdade, a cosmologia pressuposta por Platão e a complexidade do sistema metafísico que ele trazia era muito maior do que você vai encontrar, por exemplo, nos conceitos mais básicos de metafísica do Aristóteles, que são mais simples. E é esse o ponto. A forma e o contexto pelo qual os dois escreveram suas obras é que fazem uma ter mais conteúdo em termo espaçamental em detrimento da outra. Mas não significa Eu que acho que o substancialmente maior uma exemplo tem mais disso conteúdo que a outra. é que, pelo menos a partir de final do século 18, principalmente no século 19, já era meio que já tinha entrado na academia a ideia da chamada tradição oral em Platão, né? Que é a ideia de que, em conjunto com os diálogos, existia uma tradição, digamos assim, esotérica, no sentido de ser mais secreta e tal, né? Tu tem aquele pessoal, tipo os pitagóricos, né, que preferiam morrer do que entregar os segredos, etc. Não era uma coisa tão dramática assim, mas existia, né, isso, nos platônicos. E tu tem a ideia de que, então, depois dessa tradição oral, tu tem a ideia de que a tradição oral foi posta no papel, pelo menos parcialmente, né, se não totalmente, pelos neoplatônicos, né, começando com Plotino, indo para Porfírio, depois Jâmblico, depois Próclus. Esses quatro são os principais, né? O resto eles são meio que filósofos satélite, né? Vamos dizer assim. E um bom indício do porquê essa tradição oral vive no neoplatonismo é por causa do primeiro neoplatônico, Plotino. Ele era aluno de um cara chamado Ammonius, né? E eles aprendiam coisas lá que eles tinham votos, digamos assim, de silêncio. Eles não podiam, né, escrever sobre aquilo, né? E pelo bem da filosofia, o Plotino quebrou esse voto, graças a Deus, né? Mas, enfim, essa parte substancial de que existe algo subentendido tacitamente ali nos diálogos platônicos, depois de uma análise ali que os caras fizeram da linguagem, inclusive de descobertas arqueológicas, né, de textos perdidos, etc., para mim parece que é bem óbvio que o neoplatonismo é essa tradição oral, pelo menos parcialmente, né? Sim, tipo, você. Uma coisa engraçada é que ler os diálogos platônicos, na verdade, é muito, muito análogo a você ler a Fenomenologia do Espírito sem ter a ciência da lógica do Hegel, que ele destrincha os fundamentos básicos daquilo, porque
O que a gente tinha, na verdade, o que a gente recebeu, na verdade, é uma coisa extremamente mediada, né? Os diálogos. Além do fato de ser uma coisa que era uma exposição dentro de um contexto de mistagogia que existia dentro da Academia Platônica, né? Que a gente não tem acesso a isso mais, e são essas doutrinas não escritas, que inclusive são a parte da escola de Milão que realmente trouxe um entendimento muito mais amplo do que realmente era o platonismo. Foi a ideia dos escritos, não da tradição oral platônica, né? Né, continuando aí o paralelo Hegel e Platão, né? Se você for tomar esse entendimento, você pode pensar que os livros de Platão é como realmente se fosse a fenomenologia do espírito, e que algo como Elements of Theology do Proclus, ou Introduction, eles são esse arcabouço, como se fosse a ciência da lógica, para a compreensão do que realmente Platão É, está para mim, mandando. Por isso que é importante. o fato. Uma das coisas ótimas da escola dos alemães, né? Do Tübingen, não sei como pronunciar. E Milão, né? Milão tá lá por causa do Giovanni Reale, né? Uma coisa boa que eles fizeram foi essa análise filológica, linguística, né, etc., que trouxe, digamos assim, um consenso acadêmico de que essa tradição não escrita, essa tradição oral, existia. Não era só uma ideia vaga, uma teoria quase certa, não, é uma coisa que muito provavelmente é real, né? E eles foram, tipo, eles estudaram os neoplatônicos, né? Eles colocaram muitos erros também, né? A maioria das coisas erradas que se passou a criticar hoje, em volumes inteiros, né? Por exemplo, tem um monte de comentador francês, tipo o Pierre Hadot, o outro que o Rodrigo falou ali, tem brasileiros, tipo a Gabriela Bal, tem a. E sem falar, claro, desde o Thomas Taylor, né, que ele é da era vitoriana, até os atuais como Gregory Scholl e Heideck Schlup, né, eles se focam muito em expor o neoplatonismo e criticar essa visão dos alemães ali que eles tinham. Só que qual que são essas visões? É o dualismo em Platão? Muitos deles acreditavam que Platão era um pensador com uma parte política muito forte, a ponto de que muitos diziam que certos diálogos que hoje a gente toma como 100% diálogos escritos pelo Platão, eles diziam que não era. Se não me engano, eles disseram que o Timeu não era platônico porque ele era muito pouco político, né? Tipo, Timeu, o diálogo central do platonismo, né? O diálogo mais importante da obra de Platão, né? Então, eles acertaram muito e erraram muito também, né? Então, boa parte dos neoplatônicos, entre aspas, atuais, né, que são esses comentadores franceses, alguns brasileiros e alguns americanos, né, anglo-americanos, eles estão trabalhando em criticar essa visão dos alemães e promover uma visão atualizada do neoplatonismo da Antiguidade Tardia. Senhor, só apontar aqui o Jean-Pierre Vernant, ele não tem um trabalho muito forte no platonismo. Ele tem um trabalho muito bom na ideia de formação do pensamento grego, mas no platonismo. Mas o ponto que eu ia falar, eu acho que eu esqueci o que eu ia falar. Foda-se. Muito que bem, essa então é uma boa parte para a gente falar sobre a teoria da reminiscência. Desculpa, piada. O que seria, por exemplo, o que seria essa chave do neoplatonismo, né? Que é Perdi. a sum temata, ou sintemata, né, que o Rodrigo falou, e que tem a ver com a teoria da reminiscência, e que tem a ver com a teoria das formas, que tem a ver com outra teoria que o pessoal às vezes passa batido, porque ela é um pouco parecida com a teoria das formas, que é a teoria da simpatia em Platão, né? Essa é a chave para o neoplatonismo. Essa é a chave para tu entender que o neoplatonismo, desculpa, que o platonismo, né, é monista, é extremamente monista, né? Sim, exatamente. Se o platonismo pode ser definido tipo tipo assim, três características: um, monismo extremo; 2, idealismo objetivo do mais objetivo possível, talvez o mais objetivo na história da filosofia ocidental; e 3, digamos assim, eu não gosto desse termo porque é um termo meio moderno, mas é uma visão holística de tudo, né? Ou seja, o platônico modelo é um polímata e ele não divorcia religião, de estado, de direito, de coisa e da sua cosmovisão, né? Tudo
conectado. Sim, isso daí, inclusive, é uma parada que eu quero trazer aqui para o podcast, que é a parte, a influência do pensamento egípcio no pensamento platônico, que é muito forte. Que é muito forte. Até a ideia de Sócrates sempre falar no diálogo, o Sócrates platônico, sempre falar muito de pelo cão, coisas assim, é uma referência a Anubis e tal. E você vê no Fedro, por exemplo, ele está citando literalmente um mito egípcio, sabe? Existe uma ideia de que Platão ele de fato visitou o Egito na sua juventude, sabe? E essa ideia de você ter um estado que reflete as partes da alma é muito egípcio. Quem estuda o pensamento egípcio vê isso, sabe? E a política egípcia também vê isso. É muito interessante como é que não tem uma quebra, né? Interessante que um cara que notou isso, porém notou e achou ruim, foi o Nietzsche, né? Nietzsche dizia que ele queria exorcizar o egiptismo, né? Ele usava esse termo, eu acho que é um neologismo dele. Ele queria exorcizar o egiptismo do platonismo, deixar só a parte que ele achava que era mais a ver com a filosofia dele, né? Porque, sabe, né? Nietzsche se dizia um anti-Platão, só que como um anti-Platão, ele tinha muito de Platão, então, né? Quase como uma coisa meio hegeliana. Sim. Ele meio que tentou. O que o Nietzsche tentou fazer é tirar essa parte moralizante do pensamento platônico, da ideia da própria língua grega ter uma identidade entre do agathon, né? Do bom moral e o bom com coisa boa, sabe? E ele, como um bom filólogo, Nietzsche era um filólogo sensacional, ele apontou coisas do gênero, né? E é realmente uma coisa muito, muito egípcia. Tudo na vida do egípcio estava relacionado à ideia do Maat, à ideia de uma lei universal, uma ordem cósmica, que isso daí, inclusive, é uma coisa que vai sendo quebrada no pensamento ocidental vagarosamente. Eu tenho uma... Eu escrevi uma vez um artigo sobre isso, tipo, de como a Ordomundis, né, do pensamento... No pensamento ocidental foi gradativamente sendo quebrado em favor de uma atomicização que, com Descartes, meio que teve uma quebra mais definitiva, junto com os contratualistas também. Mas esse é o ponto. O pensamento egípcio, ele tem uma identidade entre ordem moral e ordem lógica, né? Tanto que existem algumas especulações de que a ideia de Maat, ela tenha vindo do... Ela tenha gerado a ideia de matemática, né? Tanto que o pensamento pitagórico também parte dessas divagações, né? Você tem a numerologia pitagórica como uma coisa que tem eficácia epistemológica para poder transmitir status epistêmico positivo para outras coisas e, consequentemente, para a realidade inteira, né? E esse aqui é um ponto bom para deixar o negócio. Muitas das críticas que se faz ao platonismo, principalmente pelos modernos e alguns contemporâneos também, eles dizem que mas não esse método epistemológico do Platão de encontrar uma analogia, porque basicamente ele fazia uma analogia, dizia, isso aqui ele tem certas propriedades e esse conceito também tem certas propriedades, então esse objeto aqui real, ele tem que vir depois desse conceito, né, enfim, esse tipo de coisa que eles dizem que esse objeto abstrato não pode existir e tal. Essas críticas, elas são críticas assim que, digamos assim, elas atacam uns 30% do pensamento platônico, porque o resto, o Platão não estava tentando formar um sistema analítico com um monte de penduricalho e lógica, ele estava tentando expor uma ideia que era quase religiosa, né, meu? É tipo tu criticar os artigos de fé do Tomás de Aquino, né? Tu não vai criticar com lógica aquilo, tu vai deixar, porque é um artigo de fé, né? Claro, não é bem um artigo de fé as coisas platônicas, mas... É, acho que vocês entenderam o que eu quis dizer. Tem uma substância teológica que é muito mais pujante que uma substância filosófica. E aí você tentar criticar aquilo por logicismo, não vai resultar em nada. Porque assim, o logicismo,
Ele toca a analogia. A analogia é o método expositivo mais primitivo do raciocínio, tipo, explicar para burros. Porque o verdadeiro conhecimento, ele está presente onde? Ele está presente no, na teologia que o Platão trazia. É um sistema teológico, por assim dizer, que é consoante ao Próclus, muito bem explicado, que vai de fato te dar o entendimento que o Platão quer que você tenha. A analogia é uma forma que ele acha de dar os conceitos de modo que não se predique um monte de conhecimentos que o leitor provavelmente poderia não ter ou não saber direito na época. Então o uso da analogia é uma forma mais simplificada de um raciocínio muito maior. O que reflete aquela ideia da mitologia e do mistério. Que o mistério é uma substância de conhecimento sim, muito ampla, que dá para vários exatamente, exatamente. E por a mitologia isso que é uma forma a ideia de de um pensar, de uma exposição poética, uma exposição simbólica e muito mais... consegue tangenciar o assunto de forma muito mais completa, como era realmente feito de fato no Egito, através dos mitos e das imagens analógicas à natureza, né, que era feito. Só comentar uma coisa aqui. Inclusive, isso é uma das sacadas do Ludwig Wittgenstein. O Wittgenstein fala que a linguagem mais avançada é a linguagem mitológica, né? São os mistérios da linguagem, a forma mais avançada da linguagem. E ele é muito inteligente nisso. Essa é uma coisa que o Círculo de Viena caga, tipo, foda-se, e descarta totalmente. E aí você tem uma interpretação do Wittgenstein totalmente logicista, que tá errada. Wittgenstein não era logicista nesse nível. Ele tinha sim o seu entendimento lógico e sua descrição lógica das coisas constitutivas na linguagem e na realidade, mas ele entendia que a forma mais complexa de linguagem não era o método lógico, mas sim os mistérios presentes na linguagem, a linguagem mitológica, por assim dizer. Tanto que ele defendia, né, e aí você pode ler, por exemplo, os diários do Wittgenstein que eu tenho aqui, né, é um retorno à linguagem mitológica, aos mistérios da linguagem, como a forma mais alta, pura e complexa da linguagem. Que abarca mais conteúdo. E aí eu vou explicar uma ideia que eu tenho, que é uma ideia bem particular. Porque abarca mais conteúdo, porque é ideal. E eu vou usar esses filósofos mais como uma analogia do que falando exatamente o que eles falavam, né? Mas, primeiramente, tu tem essa ideia do Wittgenstein que tu tem jogos de linguagem, né? Para mim, criticar o platonismo através do logicismo ou de alguma coisa parecida é fazer um erro nos jogos de linguagem. É tentar achar um gato preto dentro de um quarto escuro que não tá lá, entendeu? Tu tá usando o instrumento errado. Segundo, tu tem a ideia do Schopenhauer, que ele diz que o seguinte, debates, né, debates assim, naquele sentido formal, de que, eu vou debater com um ponto de vista, com outro cara que tem outro ponto de vista, e desse debate vai sair uma síntese muito foda, que vai ser melhor do que as nossas duas visões. Ele achava que os debates eram o contrário, na verdade. Que os debates, eles degeneravam a filosofia. Basicamente porque tu tem a ideia de que os debates existem tanta concessão de ambos os lados, entende? Que no final o que os dois acabam concordando, se eles acabam concordando, é um Frankenstein que não tem nada a ver com a ideia original, né? E terceiro, tu tem essa ideia de que, pô, se tu for um filósofo de tal escola de filosofia, tu vai olhar a realidade com um certo, vamos dizer assim, uma certa visão, e tu vai ver algumas coisas e deixar de ver outras, né? Que também é essa ideia do Wittgenstein, que tu falou, de retornar à linguagem mitológica. Por quê? Porque a linguagem mitológica é a primeira. Mitologia e o que eles chamam de wisdom literature, né? Que é essa literatura quase pré-filosófica que existe, né? É o platonismo. Né? O platonismo, inclusive, pra quem não sabe, Sócrates, ele tinha críticas à alfabetização da juventude grega. Porque ele achava que alfabetizar a juventude grega iria fazer com que a visão deles, a realidade, iria se tornar muito dependente da escrita. E isso iria acarretar alguns erros, muitos erros, né? Por isso que Platão escreveu em diálogo, porque o diálogo seria algo que fica entre a escrita, mas ele é maleável bastante para permitir um entendimento, digamos assim, muito mais alto do que a escrita por si só permite. O famoso entendimento mito-poético da coisa.
No diálogo você permite essa exposição e esse entendimento muito mais amplo. Algo que na tradição escrita ficaria muito adstrito à linguagem. Você imagina que para você descrever uma doutrina é uma complexidade muito maior do que para você colocá-la em diálogo. Porque quando você expõe algo por diálogo, você demonstra que existem elementos subentendidos. Quando você expõe por um texto discorrido, no método discursivo direto, aí não necessariamente você expõe que tem algo subentendido ali. Então eu queria que Platão tenha exposto todo o seu método teórico a partir do diálogo, porque no diálogo dá-se a ideia de que há um elemento subentendido nos textos. Os alquimistas diziam que o erro dos químicos, e eles diziam isso naquela época quando a alquimia começou a ser substituída pela química, né? Eles diziam que os erros dos químicos, que o erro dos químicos era trabalhar com materiais mortos, né? Enquanto que eles que, né, coletavam o material na hora astrológica certa, trabalhavam com materiais vivos, né? Existia uma certa alma ali. Basicamente, Platão, vamos supor, os neoplatônicos diriam assim, que a filosofia moderna, e assim, claro, não generalizando, né, mas em média, assim, a filosofia moderna, parte da escolástica também, seria trabalhar com palavras mortas, né? Enquanto que o diálogo, a filosofia platônica, que tem a experiência noética e noérica, vamos dizer assim, né, que é uma coisa que Prócolos falava muito, tem a palavra viva, né? É, exatamente. É a questão da sintemata, né? Sintemata. É difícil de pronunciar, porque o Y é um I no grego, enfim. E eu queria acrescentar também, agora que eu lembrei aquilo que eu estava querendo falar, é que um outro autor muito bom para poder se entender essa mistagogia dentro do pensamento platônico é o Uso da Vinhes, que é aquele lituano, se não me engano é lituano, que ele tem um livro chamado Orphic Roots of Platonism, e tipo, é muito legal a forma como ele faz essa exposição, sabe? Ele é o único nome que me faz respeitar o perennialismo, né? Porque ele, tecnicamente, é um perennialista, né? Sim, sim. Pra mim, o perennialismo, ele é tipo... Vamos entender tudo errado do que os caras falaram? Vamos, bora. Sim. Pô, mas assim... acho que eu vou falar alguns autores legais, assim, pro pessoal entender, né? Primeiramente, tem um livro chamado Proclus, An Introduction, do Radek Schlup. Esse é o principal. O outro seria um livro de um cara chamado Gregory Shaw, que é Iamblicus and the Soul of New Platonism. Alguma coisa assim, mas coloca isso no Google que tu vai achar. Eu acho que é um ponto interessante aqui a gente explicar no pensamento platônico e no neoplatônico como funcionavam as divindades. E isso é uma coisa interessante. Porque também tem aquela construção idiota da ideia da mitologia em si e também das divindades como entidades materiais, carnais, um superpower idiota. Igual eu li recentemente num texto... De teologia católica. Acredito que seja Salustius, né? Não sei como é que eles traduzem para o português, mas em latim é Salustius, né? Que é um romano, que ele diz que tem quatro maneiras de ver o mito, né? Existe uma maneira, digamos assim, uma interpretação mais ética e moral, assim, tipo, qual o valor moral que a gente pode tirar desse mito, né? Existe uma maneira metafísica, cosmológica, né, de tu entender a coisa. Existe uma maneira histórica, tipo assim, se tu quiser entender quase que antropologicamente o pensamento daquele povo, né, existe todas essas maneiras. E tipo, os pagãos na antiguidade entendiam isso, entendeu? Então assim, o pessoal que vem ali no, tipo o Fraser, né, o Fraser que é um cristão escocês, se não me engano, um dos primeiros antropólogos que foram ao redor do mundo coletando dados aí de tribos que nunca tinham visto um homem branco, né? Ele tinha essa ideia, entendeu? De que, mitologia é tudo uma bosta, tipo, só o que é foda é o cristianismo, né? Tipo, essa ideia, né? E o cara achava que ele tava, assim, iniciando uma nova escola de pensamento em botar essas maneiras de ver a mitologia. Não, é um negócio que os pagãos já tinham, né? Mas, enfim, a maneira que o neoplatonismo se foca
em ver isso, é o seguinte, eles falam assim, a gente tem a nossa teologia, a nossa metafísica, descrita assim de uma maneira bem técnica, principalmente em Próclus, né? E a gente tem aqui as várias mitologias, né? E eles encaixam, entendeu? Por exemplo, tu tem a ideia do Um, né? No neoplatonismo, e do Um nasce o... Eles chamam de Uno, né? Porque Uno e Uno são duas coisas diferentes, mas enfim. Nasce aquela primeira tríade, né? Que é o Uno, a Díade e a Tríade, né? E eles são identificados como o Cronos, nos mitos órficos, Uno. A Díade identificada como a Réa, nos mitos órficos. E o filho deles, que sobrevive, né? Que acaba, na mitologia, aprendendo os titãs, é Zeus Júpiter, né? O rei dos deuses, né? O líder do Olimpo, né? Ele seria a parte final dessa tríade, né? E sempre na parte final de uma tríade ou de uma dessas, digamos assim, grandes esferas de movimento, né? Existe uma peça, que nesse caso é Zeus, que é a ponte entre um mundo e outro, né? Então, os neoplatônicos dizem assim, existem três passos da dialética, né? O primeiro passo é uma força criativa que avança. O segundo passo é uma força, digamos assim, conservadora que mantém. E o terceiro passo é a terceira força gerada que quer retornar, né? Isso se repete em tudo. Primeiramente, a primeira tríade é exatamente isso. Depois tu tem os 12 deuses, né? Se tu for ver, os 12 deuses, eles têm a mesma estrutura dos 12 signos, né? São quatro elementos com três forças cada um, 3 às 4, 12, fica aquilo ali. Então esses quatro elementos, né? Eles têm três forças cada um. Essas três forças simbolizam esses três movimentos também. Então tu tem depois, no final do tu tem Zeus, né? E Zeus como a ponte dessa primeira tríade para outro mundo que chamam celestial, e simbolicamente ele é o Olimpo, né? O que a gente está acostumado a ver como o palco das maiores, as histórias mais famosas da mitologia, né? Tipo aquela história quando Ares enviou a maçã para os caras, quando Zeus ia lá mexer com seres humanos, enfim, tudo é Olimpo, né? E tu tinha essa ideia, e no Olimpo, abaixo do Olimpo, existe um mundo chamado Sublunar, né? E a ponte entre o Olimpo e o nosso mundo, o mundo Sublunar é o nosso mundo, né, tecnicamente, nossa experiência aqui. E a ponte entre o Olimpo e o mundo Sublunar era Hecate, que é a deusa da Lua. Então, digamos assim, a deusa da Lua e dos espíritos que vivem aqui embaixo, eles diziam, né? Os cachorros de Hecate, que eles chamam. Enfim, e depois tu tem ela como a ponte pro nosso mundo, né? E esses três mundos em si também são esses três movimentos. O primeiro criando, o segundo mantendo, e nós, o terceiro, querendo retornar, né? E nesse mundo, o agente físico e metafísico que vai fazer esse retorno é nós, seres humanos. E segundo o neoplatonismo, então, as mitologias, as religiões, o entendimento espiritual do mundo mais alto é aquele que consegue compreender essa necessidade pelo retorno e que coloca no ser humano, então, esse papel, vamos dizer assim. A humanidade inteira seria como um grande messias do neoplatonismo, embora não existe messianismo no neoplatonismo, né? Só uma analogia. É daí que vai vir a ideia da reminiscência, inclusive. Reminiscência é meio que uma... um processo em que o ser humano, ele por ele ter uma alma divina, ele, ao entrar em contato com os sintêmatas, com os particulares, ele consegue ter um retorno àquelas estruturas aquelas estruturas que geraram a própria realidade, né? A ideia é que nas funções da teologia, os deuses, por assim dizer, vão ser utilizados como substâncias, vamos tomar esse termo por enquanto, que são interconectáveis. E aí que vem a questão interessante. Sendo os deuses uma substância interconectável, você tem, por exemplo, disposições como compostas, como nomes compostos dispostos no texto teórico teológico. Então, por exemplo, você tem Zeus,
e hélios, de uns Zeus hélios, como se fossem substâncias que você combina elas numa determinada prática teológica, numa ritualística específica. E é isso que as pessoas não entendem. As pessoas entendem os deuses naquela imagem mitológica no sentido corpóreo, ou seja, na representação mais infantil possível. Mas a verdadeira representação, ela sequer tem forma. São substâncias que se interconectam e combinam na disposição de diferentes elementos da realidade. Do entendimento do, e da alma humana. Ela é muito relativa à ideia de... Ela se parece muito com as críticas que os pais da igreja faziam ao paganismo, sabe? Que é um entendimento totalmente... Um entendimento espantalho, sabe? Do politeísmo, né? Porque a real é que... É que na antiguidade não se via essas histórias, essas teogonias como coisas de fato literais, mas como uma estrutura ontológica, uma progressão ontológica da realidade, né? E isso é muito interessante. Exato, então é importante discernir, que como você disse lá no começo, a teoria dos fractais, que num conceito platônico de entendimento, a realidade parte do princípio de emanação, né? E aí que é a questão interessante. Como o Arthur havia explicado mitologicamente, veja que existe um processo de contínuas tríades. Inclusive há a especulação que é esse processo que vai influenciar o Hegel a descrever a fenomenologia do espírito a partir das tríades, pelo contato dele com o hermetismo. Mas, enfim, né, observe que o verdadeiro entendimento mitológico, ele é sistemático, ele não é apoteótico, no sentido de existe uma grande epopeia e atos gigantes da criação que demonstrem grandeza. Não é para demonstrar grandeza, é para demonstrar ordem. Deixa essa coisa de demonstrar grandeza para uma visão abrâmica, geralmente, porque assim, quando você tem uma criação Gênesis, que parte de uma ideia direta, no sentido de o verbo criou a realidade e daí ela se desenvolve, é um ato de poder puro. A criação é um ato de poder. Aqui a criação não é um ato de poder, essencialmente, ela é um ato reflexivo. E aqui vem a questão interessante. O Hume, disposto dessa maneira, ele emana de modo que a realidade, sim, ela é um reflexo da emanação da eternidade. E isso é importante. Entendeu? E essa diferença dessa visão platônica, que é sistemática, é uma cosmologia sistemática que explica tudo em três movimentos e por isso tríades, do que uma visão abraâmica que dá a você a ideia de um Deus, sim, que o puro poder Deus se configura na formação da realidade. Sendo que, na verdade, o abrahamismo que tem um niilismo conceitual estrutural na hora de construir a própria cosmologia, cosmogonia e afins. Porque para o cristão as coisas acontecem porque Deus quer. Isso daí é um pensamento que, inclusive, Duns Scoto vai resgatar para contrapor o pensamento de Tomás de Aquino, que trazia já numa perspectiva muito mais platônica do que é a divindade. A teologia de Tomás de Aquino é muito platônica, né? Ela traz uma coisa muito estruturada e tal. Duns Scoto, não, ele vai trazer, até porque ele é um nominalista, ele vai trazer uma ideia muito mais livre daquilo que... Ele dizia que o Tomás de Aquino eliminava a onipotência divina. Só vou fazer uma observação. Como o meu Discord caiu quando eu tava falando aqueles negócios, eu vou tomar como um sinal divino para não revelar pros incautos, né? Os grandes. Vou tomar como um sinal divino e não vou mais falar aquela parte lá. Brincadeira, tá? Não tem um Exu do meu lado aqui me forçando, né? O pessoal vai ficar triste agora. Tá. Mas é isso aí. É isso que eu gostei muito do que o Vinícius falou, que a mitologia é uma linguagem sistêmica, né? Assim, em termos de... Assim, por exemplo, o que Hegel falava quando ele dizia que o mundo tinha uma estrutura que começava lá da primeira relação dialética, né?
as tríades, né, hegelianas, embora não seja hegeliano, eu não concordo com Hegel, mas é parecido, entendeu? Não é, como tu disse, um ato de poder, é um... Não, estamos tentando descrever o que acontece no universo, né? Mitologia é uma tentativa pré-dialética, né, pré-filosófica de fazer isso, igual ao wisdom literature, né? Uma coisa que as pessoas não sabem sobre o pensamento grego é o seguinte, né, o pensamento, principalmente na filosofia, né, ele é um aporte de várias questões do pensamento egípcio, só que dispostas no método grego dialógico, porque os gregos tinham essa necessidade, como o Rodrigo havia mencionado, de dispor as coisas em maneira dialógica, porque aí você sintetizava o conhecimento, deixava ele direto, deixava ele dinâmico, tal como uma sociedade, uma cidade demanda, entendeu? Não dá para toda vez que você vai discutir direitos do cidadão João Pedro, que, sei lá, é carpinteiro, e ficar discutindo mitologia com ele para saber se o direito é digno ou não. Então você precisava de um método dispositivo que ainda tivesse aqueles conhecimentos, mas de uma maneira sintetizada. Claro que, como o Arthur menciona, o que o Sócrates acaba fazendo é uma crítica a essa condição, dizendo que esse método puramente discursivo da escrita, ele limita o raciocínio, ele limita mesmo. Você vê que hoje a gente não entende, muita gente não entende, na verdade, a proposta do sistema mitológico. Eles acham que a mitologia era um mito criacional no mesmo sentido que as religiões abrâmicas, e não é assim que funciona. Por isso que você tem mais de uma mitologia. Por isso que você não tem uma mitologia só que justifica todas as mitologias. Todas elas se complementam. Ou uma mitologia só que sobrepõe a todas. Não. Pesada, é um sistema mitológico. A diferença deles não se contradizem, né? Então, isso que o Arthur explicou é fundamental para você compreender o que é o platonismo e o que é, de fato, a mitologia em todas as suas manifestações, esses três mundos que dividem a realidade. E você entende isso em várias outras mitologias pagãs, por assim dizer, que alguns autores chamam de arianas e tudo mais. Mas o meu ponto aqui é o seguinte, é aí que a gente toca numa questão interessante. Existe, e tem essa especulação, e é até um tanto mística, que é uma universalidade entre as religiões pagãs. Essa universalidade conceitual, essa universalidade mística, ela ocorre porque existe uma unidade que sintetiza todos esses conhecimentos culturais, que é a realidade. Por quê? Porque, como eu estava expondo aqui, essas religiões, elas são estruturais e sistêmicas. E elas se projetam sobre a realidade. Então, se todos os elementos observam a realidade e a dispõem de um modo sistêmico, então todos vão reproduzir o mesmo sistema. Você não precisa ter 200 de QI para entender isso. É algo puramente dedutível. Agora, o interessante aqui é que isso é tão, como posso dizer, real, tão comprovável, que você pega culturas de lados opostos do globo e eles têm o mesmo entendimento no sentido categórico das tríades e das relações teúrgicas da coisa, e isso é interessante. Então, por isso que alguns, inclusive, vão dizer, alguns mais radicais, que essas são as verdadeiras religiões, porque como elas defendem a verdade, e se pressupõe que a verdade é algo que se torna auto-evidente, então elas chegam num consenso naturalmente, sem nunca terem se visto. Que é diferente de alguma religião, que precisa converter alguém no sentido de que a verdade é uma forma de perspectiva e não a verdadeira perspectiva. Sabe, isso aí já é o que preconiza uma visão gnóstica. O que é muito engraçado, porque todas as religiões que têm um germe gnóstico vão criticar gnosticismo, né? Que auto-engole elas. Não, pode falar, pode falar. Tá. Inclusive o projeto neoplatônico, ele vai focar muito isso, inclusive pela força que tomou o estoicismo depois no Império Romano. O projeto neoplatônico, ele vai envolver muito uma síntese, a grande síntese de todas as tradições pagãs e todas as práticas e de todas as linguagens religiosas, sabe? É isso que o perenialista tenta fazer, só que de uma perspectiva abraâmica. Pra mim é começar a coisa do jeito errado, sabe? Inclusive, uma coisa que eu acho que o Rodrigo poderia falar, nem que fosse só por cima, porque ele que fez essa pesquisa,
É que a gente tá falando aqui em termos conceituais, assim, tipo, ah, se tu for pegar uma metafísica, sabe, dos taoístas chineses, né, e tu for comparar com os platônicos, tem muitas similaridades, é verdade? E são similaridades, assim, que são tão abundantes que elas são acima do que a regra da... a lei da probabilidade poderia dizer, ah, mas é normal a pessoa pensar isso. Não, sabe, tem muita coincidência. Só que tem uma coisa que é um pouco mais tangível, que é o seguinte, que é, tipo assim, como que todas as culturas, ou todas as culturas, assim, que eu sei, que eu conheço, viam o planeta Mercúrio de noite e associavam ele com um deus que, embora era chamado por diferentes nomes, né, que as pessoas têm diferentes linguagens, tinha as mesmas características, entendeu? É, o Rodrigo estudou um pouco disso, ele viu que se tu pegar culturas completamente distantes, tanto no tempo, quanto na história, quanto, assim, civilizacionalmente, né, em especial, se tu pegar a cultura chinesa, mediterrânea, e culturas mesoamericanas, né, pré-colombianas, o pessoal tinha um entendimento quase igual, entendeu, dessas coisas. Então, assim, quando a gente fala que, né, pra usar o palavreado do John Asman, né, o egiptologista, que a religião abrâmica funciona com a distinção abrâmica. Qual que é a interpretação certa? E a religião pagã funciona com a intertradução, né? A tradução mútua de símbolos, né? A gente tem, digamos, exemplos reais, tangíveis, né? Eu gostei muito que o Arthur falou do Jan Asman, que é um pesquisador alemão, assim, de um... sensacional para você entender o pensamento egípcio também, sabe? E, sim, essa questão da universalidade de determinadas perspectivas, determinados conceitos é muito interessante e chamou muito minha atenção. Não só minha, como também do Jung. Eu acho que Jung é o cara contemporâneo que mais vai sentir isso, vai explorar isso, vai ver, inclusive, na forma como alguns pacientes dele com psicose transmitiu, inclusive, verdades... Verdades não, tipo, perspectivas que eram próprias de certas mitologias, saca? É muito interessante como é que o homem, como entidade fractalmente manifestada de uma ordem cósmica, pode manifestar verdades mitológicas e teogônicas, né? O ponto é o seguinte: o Jung, ele não vai se manifestar de forma incisiva, assertiva, sobre o que é a causa disso. Ele vai apontar a possibilidade de uma memória formal, uma memória formal, estrutural, que evoluiu junto com o ser humano. Só que ele não só não tem como dar provas disso diretas e uma causalidade direta, como também ele não se importa em fazer afirmações sobre a causa disso. Ele só faz um estudo muito completo sobre como se dá essa manifestação, sabe? Eu acho que é um autor sensacional para poder entender isso melhor. Então, assim, o que você tem que ter entendimento, a partir de agora, pelo menos, é que para muitos autores, e principalmente para o pessoal do neoplatonismo, que na verdade é o platonismo, não tem diferença, é que acontece o seguinte. Os deuses culturalmente manifestos na linguagem de diferentes povos, eles se referem à mesma coisa. Ou seja, existe uma substância divina que define em diferentes linguagens a mesma diferentes. E aí você tem todo um estudo teológico, histórico, antropológico de referenciar diferentes deuses em diferentes culturas, que é o que o Arthur havia mencionado, que na verdade são os mesmos deuses, são as mesmas entidades que são os mesmos planetas. Que cada entidade corresponde a um planeta. O planeta é como se fosse a manifestação material da entidade. Você vê, ela existe. Como ela existe? Veja, tem um planeta. E isso é interessante porque isso vai agora, finalmente, justificar para você por que a astrologia existe. Porque a astrologia, a forma como eles vão ver os planetas como uma manifestação material das entidades e vão criar um sistema racional para cruzar as exposições das entidades para cada ser individualmente, cada pessoa. E às vezes até cada objeto ou cada cidade e civilização, que também existe essa disposição. Agora, o que é mais interessante aqui? O mais interessante aqui é você entender que, bom, via de regra, todo o entendimento que a academia dá dessas coisas, ele é negligenciado ou errado. E porque a gente não está citando aqui, veja bem, autores de segunda mão, são autores de primeiríssima mão,
que estudaram esses temas de modo especializado e que não fizeram um estudo genérico da coisa e criaram distinções puramente modernas aplicadas a um pensamento muito antigo, que não faz sentido, porque o arcabouço é totalmente diferente daquela época para essa. Então isso aqui é central. Desmistificando esses entendimentos como Platão dualista, como a mitologia, como uma coleção, uma coletânea de histórias, entendendo que existe uma unidade sistêmica entre todas as coisas que constituem a realidade, aí você entende a verdadeira complexidade do que foi o pensamento platônico. A ideia de que o Platão é dualista, eu acredito que se alguém lê Platão e não tiver muita bagagem, vamos dizer o seguinte, né, tu vai achar que o Platão é dualista, por quê? Porque tem um mundo, o nosso mundo, né, o mundo das sombras, a caverna, né, e o mundo das formas puras, né? E Platão vai parecer um cara assim, meio Descartes, né, vai parecer um cara meio um racionalista moderno, porque o cara, ele diz que aqui as coisas não podem ser, não pode ser real, porque os sentidos, assim, eles podem nos enganar. No entanto, existe uma lógica pura, vamos dizer assim, que pode te dar conhecimento de verdade, né? Sabe, essa interpretação imediatista, né, simplista, pode levar a esse entendimento. Agora, quando tu for se aprofundar na teologia de Platão, pô, tu vê que esse mundo das formas e mundo das sombras é algo mais subjetivo, né? Só que o que existe mesmo, existe toda uma, digamos assim, um sistema onde tem um caminho que percorre completo, desde o 1 até a matéria, entendeu? E existe uma correlação, tanto simbólica assim, quanto real, né? De relação entre o 1 e a matéria. Então, assim, é tudo uma coisa só, entendeu? Basicamente, tu pode dizer que Platão vê as coisas, vê tanto, digamos assim, objetos abstratos quanto o próprio mundo natural como composto de uma coisa só, mas em quantidades diferentes, sabe? Tanto que se houvesse uma quebra, de fato, dessa estrutura ontológica, fosse um sistema totalmente dualista, não seria possível, através dos particulares, da contemplação dos particulares que é descrita no Fedro, você atingir o transcendente, você não conseguiria fazer esse caminho, sabe? E, na verdade, toda a teologia platônica está apontando para isso, da possibilidade de retorno, de reminiscência do Espírito Divino às formas eternas, né? E, tipo, é tão ligado uma coisa na outra que, entre aspas, né, a epistemologia de Platão, que é a reminiscência, né, ela tem a ver com a ideia do retorno, né? Tipo, porque, como é que o Platão diz que é possível a gente conhecer as coisas eternas? Né? Ele diz assim, não, é porque existe algo eterno em nós, que ele chama alma, né? Então, assim, como existe algo eterno em nós, a gente consegue, através dessa coisa eterna, perceber as outras coisas eternas, né? E isso tem a ver com o retorno. E aí que vem a crítica da crítica, né? Que é engraçado, das pessoas que criticam o inatismo platônico, que é no seguinte sentido: o que Platão está dizendo aqui, né, não é que você tem um conhecimento oculto em você e nesse sentido idiota. O que ele está dispondo aqui é: existe um elemento em você que é eterno e que lhe permite, através da experiência, então, acessar coisas eternas. O que não é dizer que você tem em si, literalmente, conscientemente, um conhecimento eterno das coisas que vai se manifestar por puro diálogo e mero pensar. Não, porque, como ele coloca em perspectiva no Fedro, o que é importante é a contemplação. Ela é constitutiva da experiência da realidade para o entendimento assim, do divino. Eu vou dar um exemplo de um cara que era realmente inatista e de um cara que não era inatista. E que teve um diálogo legal que foi resolvido, inclusive, acho que em 2011, né? Por causa do experimento. Que é os racionalistas, eles diziam o seguinte: não, porque se uma pessoa que nascesse. Uma pessoa que nasce cega, que nunca viu nada na vida, né? Se tu descrevesse pra ele como é um triângulo e desse pra ele várias formas físicas, né, pra ele tocar, ele conseguiria te dizer qual que é o triângulo, porque ele vai ter na mente dele a ideia e dele vai, com as mãos lá, conseguir, digamos assim, transmitir esse pensamento que ele adquiriu inato, né, da ideia do triângulo, uma forma geométrica, pra verificação, entre aspas, empírica, né, do negócio através do tato, né. E daí tu tem os caras que
que eram a favor da tabula rasa, né, os empiristas britânicos, né, John Locke, por exemplo, que ele dizia, inclusive John Locke que comentou essa parte desse problema, ele dizia que não, isso aí não seria possível, né, pelas razões dele lá. E daí teve um experimento em algum país da Ásia lá, que o pessoal pegou, acho que era tipo 10, 11 guris que nasceram cegos, né, e eles iriam receber uma cirurgia que iria dar visão para eles, né, uma cirurgia de transplante, né. E antes de fazer isso, eles foram testar esse problema, né? E de fato, o John Locke estava certo, os empiristas estavam certo, né? Só que tipo, tu vai dizer, qual que seria a posição de Platão ali, né? Ele seria nenhum nem outro, na verdade. Ele diria que, eu acho que ele concordaria com Locke, a despeito daquela parábola lá do escravo, né, que Sócrates faz um círculo no chão e manda o escravo lá calcular as coisas, né. A despeito disso, eu acho que Platão iria concordar com John Locke, por causa que, para ele, não existia o inatismo. Existia o seguinte, existia até uma necessidade, às vezes, de tu ser contemplado com a revelação, entendeu? Contemplado com alguma coisa, porque senão tu não tem conhecimento, né. Tu não tem conhecimento, tu consegue... É tipo como se tu tivesse um empirismo, mas a nível metafísico, né. Assim, por falta de uma analogia melhor. É isso aí. É assim. Ah, pronto. Pense que um intelecto, ele trabalha com os conhecimentos que estão dispostos. Então você faz raciocínios? Faz. Faz bons raciocínios? Faz. Mas você faz com os conhecimentos que você tem. Se você tem poucos conhecimentos, por melhor que seja a sua capacidade de raciocínio, o seu campo de raciocínio é limitado. Então a contemplação te permite uma maior gama de informações que te dão um maior conhecimento, e daí você deriva raciocínios cada vez mais e mais elevados. E é aí que está o ponto. Por isso que a contemplação, tanto da realidade quanto de novas teorias, quanto de novas formas de perspectiva, te dão um conhecimento capaz de deduzir raciocínios maiores. O que é muito diferente de acreditar que todo conhecimento está disposto e você racionaliza ele meramente como um exercício puro. E aí que entra uma razão, ou uma razão mais hegeliana, assim, da fenomenologia do espírito, né? Se alcançar se aproximar do absoluto através de um processo gradativo da lógica. Lógica no sentido hegeliano mesmo. Pois é, e tem uma coisa que eu me lembro que eu achei até, assim, meio piada, né? Porque quando tu leu Crítica à Razão Pura, né? Lá começa com... Ah, porque todo conhecimento é derivado dos sentidos, né? E blá, blá, blá. E quando tu lê Plotino, né? Tipo, Plotino, o cara mais idealista da história da filosofia ocidental, o cara lá começa... Não, porque todo conhecimento vem através dos sentidos. Parece que o Kant tá citando ele, entendeu? Assim, entre aspas, né? Porque o cara fala a mesma coisa, entendeu? E como é que um cara que é alimentado só com filosofia moderna vai entender isso, né? Tipo, tu tem que entender essa... Que nem tudo cabe nesse paradigma moderno de... uma busca de uma epistemologia secular, né? Sim, até conversando com o Rodrigo Lemes outra vez, ele concordou que existem um monte de elementos em Kant que são platônicos. O que é muito engraçado, o pessoal acha que a maior influência dele é aristotélica, porque eventualmente ele cita o Organon uma vez. Esse cara, não, claramente Kant tinha influência aristotélica, não. O Kant mesmo diz, segundo o Rodrigo havia comentado, que em determinado momento ele fala, não, isso aqui eu tirei de Platão. Ele fala literalmente, né? E por que eu acredito isso? Porque o Kant é muito influenciado pelo Leibniz, né? E o Leibniz é muito influenciado por Platão. Pelo Platão, quanto que eu seja daí. Da ética kantiana e moral kantiana. Tipo, é uma coisa extremamente estoicista, né? Aí eu já meio discordo. Eu não acho que tem muito a ver com estoicismo. Eu acho que estoicismo é uma coisa que fica entre uma ética de virtudes e uma ética teleológica, e Kant é deontológico, né?
Sim, nesse sentido, claro, não é a mesma coisa, mas ele tem uma influência muito forte dos estoicos, sabe? Assim, uma influência sim, porque... Ah, eu, é que assim, claro, vamos supor que tu vai dizer assim, qual que é mais provável de ter influenciado Kant em ética, né? Tipo, estoicos ou, sei lá, epicuristas, enfim... Claro que vai ser os estoicos, né? Os estoicos eles até tinham um grau de deontologia, né? Porque eles tinham aquela coisa... Aguentar tomar no cu pelo valor de aguentar tomar no cu. Sim. Se todo mundo fazer isso, eles vão aprender alguma coisa com isso. Olha as analogias que o Arthur traz, vai se fuder. Mas é, né, meu, tipo assim, o estoicismo, ele é, tipo, é que nem aquela coisa, né, o estoicismo e o Kuk tem a mesma ideologia, né, os dois aceitam a forma. ele é filosofia, né, eu até pensei em fazer um, sabe, tem aquelas comunidades de Kuk-code no Reddit, né, no Reddit. E tipo, eu pensei em botar lá, vocês já ouviram falar sobre essa filosofia, é muito boa pra nós, sabe. Eu pensei nisso. Mas assim. É. Sim. Daria um bom bait. Mas é, tipo, pô, o Marcos Aurélio, ele diz assim, não, morreu meu filho, de boa. Tipo, eu merecia, tá ligado? Tipo. Então. É, tipo. Não, de boa, tá ligado? Não, não me importa. Ele tinha outros filhos. Ó, teu império tá caindo. Não, beleza. É, eles consideram estoico num sentido, porque assim, mas o estoicismo tem uma parte, assim, digamos assim, foda, que é assim, você não é escravo do seu corpo, você não é escravo das suas paixões, né? Tipo, foda, tá ligado? Você vai exercer sua força de vontade sobre si mesmo, né? De acordo com Nietzsche, né? Só que daí o estoicismo tem aquela parte assim, tipo, amor fati, tipo, peguei um câncer, amor fati, sei lá. Sim. Mas é aí que tá o ponto, né? Porque as coisas que você controla, elas devem subordinar a sua vontade. As coisas que você não controla, devem ser aceitas. Aí fica essa disparidade. Aí dessa disparidade o Nietzsche vai derivar que... É que não conhecia o termo Kuk. Nietzsche foi o primeiro incel, cara. Porque senão ele poderia resumir toda a crítica dele, tipo, as históricos são... Incel e mortal. Não, sim, acho que tem dois. Sim, mas eu literalmente acho que ele é o primeiro Kant? Céu, então. O Kant, óbvio. Eu acho que tem dois incels e migtals na história da filosofia que são importantes. E ele se odeia, né? Mas o Proclus também era incel e migtal. A Hipátia também era. O Kant e o Newton são incels e migtals da filosofia. A Hipátia era migtal. Mulheres go into wrong. Então, todo cara lúcido é incel e migtal, né? Tem essa questão aí. Então, uma coisa interessante é que, tipo, eu falei isso com o Rodrigo Leme uma vez, né? Que existe uma unidade conformista, uma unidade de verdade na filosofia ocidental. Não sei se vocês conhecem isso, né? Mas, tipo, se tu pega Aristóteles, se tu pega Kant, Schopenhauer, alguns filósofos da Idade Média e tal, só tu pode aqui. Existe uma coisa que eles concordam. Esse é o verdadeiro perenialismo, cara. O que as religiões abrâmicas concordam? Esse é o ponto central. Sim, exatamente. Que é o... E aí vem uma questão interessante em tudo isso, né? Porque aí você fala, não, mas isso é porque é machismo, né? Mas não, se você pega as suas mulheres, é só a mesma coisa, sabe? É a unidade metafísica das religiões. Então, tipo, é uma unidade real de conhecimento da realidade. Entendeu? Então, se tu pega a Camille Paglia, Esther Villar e tal, elas mandam, tipo, mulher é merda. Mas isso é um verdadeiro red pill. É, muito o que você discutir. Sim, verdade, realmente. Sim. Então, assim, você tem que até mulheres na história são insérmicas, então. Eu acabo. Meu, sabe? Eu recomendo a caixa. É o caminho pra lucidez. É todas as religiões, né, meu? É incrível. Aí você entende porque a Bíblia é a caixa dela.
Não, né? Tipo, pô, os hindus recomendam isso. O pessoal acha que castigar uma coisa de branco, como não é bem assim. Os hindus recomendam isso, o Platão, não se sabe no início da vida, mas no final da vida ali, tipo, quando já estava escrevendo os diálogos mais esotéricos dele, ele era, né, celibatário. O Proclus, com certeza. Não, a ideia é que Platão realmente nunca se casou. É, não, só que não se sabe se ele era celibatário, né, tipo, no final da vida ele era, só que no início não se sabe se ele... Ah, sim, sim. Porque, né, porra, Platão era um cara fodão, ele, né, tipo, né. Se ele veio a ser, assim, foi. Ele era rico, descendente de reis, né, meu, cara. Mas você... É, começa no que ele era rico. Mas, né? Você vê que até na filosofia moderna o pessoal é tudo viado. Não pega mulher, tá ligado? Sim, eles são... Você vê Deleuze. Deleuze era gay mesmo. Então, okay. Ah, eu acho que o Nietzsche. Mas quem é mais MGTOW que esses caras aí? Tipo, se você for pensar bem. Porque se tem uma coisa. Então, mas o que eu tô dizendo assim, a coisa que os gays vão concordar é que colher é merda de novo. Tem alguns, né? Tipo, o Porfírio e o João nunca eram casados. Mas, tipo, dois caras, né? Na filosofia inteira. Sim, sim. Mas por que o Gandrick era casado, mas o Roland... A gente não sabe que ele era casado por causa de umas cartas que tem dele com a esposa. Na parte teórica, inclusive, isso aí... Pros filhos. Sim. É, então, outra coisa interessante. Existe uma proximidade, né, do nível de entendimento que eu acho muito engraçado. Do Kant, quando ele fala da coisa em si, que é essa unidade que a razão não permite a gente acessar, E de você dizer que até um ponto o homem pode acessar os elementos que estão dispostos na realidade através da unidade divina das coisas. E isso daí faz pra frente a teologia. Faz muito sentido. É o que eu falava aí um tempo atrás. Então, sim, mas a questão é que... Sim. O teúrgico não é compreendido dentro dos limites. Tipo, explica de maneira euclidiana como tu faz uma cai e não cai. Literalmente pro óculos aí. É, exatamente. Você tentou colocar numa estrutura euclidiana. Sim, sim. A macumba. Vai te fuder, cara. Exatamente. É, mas o platonismo merece essa sistematização, né, da mitologia e da teurgia. Então, a teurgia, que é, na verdade, a macumba mesmo, e a mitologia, que é, são a gênese teológica da coisa, só que de maneira sistemática. Só que, assim, mesmo com o Proclus sistematizando isso, ele não diz que por ser sistemático é limitado à razão. Ele diz que por ser sistemático existe um método técnico, mas esse método técnico, em última análise, ele não se limita à razão. Vai chegar ali um ponto em que a coisa vai ser teórica. E é legal diferenciar a macumba da teurgia, né? Tipo, os próprios platônicos, alguns eram contra a macumba, né? A baixa magia. Eles chamavam de goetia, né? Assim, em termos geral, não um grimório, né, específico. Em termos geral, eles chamavam de goetia na Grécia Antiga, né? Isso aí até alguns eram contra. Mas teurgia eles... Mas é macumba, a mesma coisa. Vai, tá isso aí. Exato. Então, são gradações da macumba. Os platônicos, mas é. Com a macumba, e, tipo, é uma coisa que realmente faz um certo sentido. É que muita coisa do que se faz também te coloca submisso a determinadas entidades. Isso é perigosíssimo para quem quer ascender espiritualmente, sabe? Isso, inclusive, é falado por Jâmblico, né? Não só um peso, né? É, tu tá botando um peso nas suas costas. Não te permite subir. Não entendi. Não, tá botando um Exu nas tuas costas, né? Sim, sim. É, exatamente. Tipo, mas se tu for ver, na Renascença, os caras que já não tinham mais nem conhecimento de quem era Platão,
né? Eles só ouviam falar, assim, os diálogos já estavam meio que perdidos no tempo. Os caras falavam isso, sabe? O pessoal que fazia macumba na Europa. Os caras diziam, não é bom mexer com isso aí, porque isso aí vai te impedir que tu faça trabalhos superiores e tal. Sim. Mas não é por quê? Porque é uma crença totalmente dedutível, sabe? É algo puramente... É porque se algo superior tá te fazendo um favor, ele vai pedir alguma coisa em troca. Você não precisa ter 300 de quem. A maneira mais legal de entender uma cumba é tu entender como... Você vai mexer com isso, beleza, vai. Mas e o revés da coisa? Se tu vai no fórum, tu que... Acho que... nós três aqui fazemos direito, né? Então, tipo, tu vai no fórum, tu sabe qual que é o estagiário que tu pode pagar pra botar um processo se mover na frente. Né? Tu vai no fórum, tu sabe o que, que tu tem que fazer com cada juiz. Ah, se quer em tal vara, eu sei que não vai passar tal pedido. Mas como exatamente isso? É tu lidar com pessoas, né? E os juízes já se acham deuses, então não dá na mesma, né? É quase isso aí, só que tipo, é uma autoridade um pouco menos institucionalizada no sentido de... Tem, tipo, muito você bom, vai no fórum, você tem todo um conjunto de regras que vai te proteger de algum revés mais agressivo contra ti. Seria mais como você ir numa jurisdição do traficante da tua comunidade, sabe? Tipo, você tem uma coisa muito mais... Umas nuances muito mais perigosas, sabe? Você tá lidando com autoridades, sabe? A escola carioca de neoplatonismo aí. Mas tipo, era interessante porque os chineses, eles interpretavam o céu como uma burocracia, né? Então é, o que eu tô falando não é muito distante da realidade. Não é. Não, essa é a analogia perfeita. Exato. Porque assim, a diferença é que o juiz, ele não é a disfuncionalidade do juiz. Teoricamente, ele é. Na prática, não, mas na verdade, na teoria. Eu acho que a coisa que. Entendeu? Porque a disfuncionalidade não. E era também, né? Se o juiz fosse substituído. Mas enfim, a coisa que. Eu acho que a coisa que é mais. É, o que era o oráculo, né? Enfim. A coisa que é mais interessante é também olhar fora do... Acho que isso daí resume o que eu tentei falar. É olhar fora do escopo do Estado Democrático de Direito. E olhar mais de acordo com, tipo, um warlord da antiguidade, sabe? Você tá indo pra uma autoridade que não necessariamente vai agir de acordo com regras que vão te proteger. Você precisa fazer um negócio muito bem feito para você ter isso, de acordo com autoridades maiores do que eles, celestiais até, para poder fazer um negócio mais estrito e proteger você dos revés que pode ocorrer de você estar pedindo uma coisa que talvez essa autoridade não goste. É, tipo, tu não tem direitos adquiridos nenhum, né? Tu não tem uma constituição que te protege. E daí a gente vai pra parte engraçada da coisa, porque, assim, a gente fez esse paralelo todo, que aí você pode ver agora, como que Yorubá, Umbanda e coisa toda, é totalmente parecido com a teurgia que os platônicos pressupunham. Então, tu quer entender, assim, na prática, como funcionava os elementos teúrgicos da coisa, ou a goética da coisa, cara, Umbanda explica muito bem. Se tu vai lá e vê aquilo ali, e você faz uma transposição conceitual. A Umbanda, ela até tem, mas não é... Se tu for lá, tu não vai ver teurgia, né? Entendeu? Pois é, mas... É aquilo que tu falou, é quantidade, né? Aliás, é uma diferença quantitativa mais do que qualitativa, né? Sim. Então, por isso que é interessante. Então, a gente está explicando para você aqui que os filósofos da antiguidade eram macumbeiros. Você entendeu isso? Aí já vai. Se tu entender que os filósofos da antiguidade eram macumbeiros, tu vai entender por que Tales falou que tudo era água, claro, por que Anaximenes falou que tudo era ar, por que Anaximandros inventou o Hyperion, por que o outro lá, que eu me esqueci o nome, falou que tudo, o Heráclito falou que tudo era fogo, entendeu? Por causa que eles tinham um entendimento diferente, né? Heráclito, por exemplo, ele dizia que tudo era fogo. Por quê? Ah, porque o fogo tem a sua essência lá,
simbólica. O Tales dizia que tudo era água porque, no entendimento simbólico grego, o universo, né, aquela parte que... onde está o planeta Terra, né? É um mar, é um oceano, né? O Anaximandros dizia que tudo era ar porque o ar é o espírito, né? Enfim, o Anaximandros, basicamente, dizem que é o primeiro metafísico, né? Porque ele inventou o Hyperion. E ele inventou o Hyperion pra fazer, tipo, um Hans Kelsen da vida da realidade, né? Tem que ter algum poder constituinte da realidade. Esse conceito é um dos conceitos mais interessantes dos pré-socráticos. Perdendo muito da analogia. E precede a ideia de um, né? Do um neoplatônico. Muito legal. Muito legal. Na verdade, o que ele está colocando ali é a substância e perspectiva, né? Ele tem a essência e a forma da coisa. O que eu acredito no pré-socrático seja muito dedutível. Tanto é que Platão fez isso. É que esses conceitos são todos complementares. Platão é, eu sempre digo, né? É a dialética de Heráclito e o monismo eleático. Sim, né? Sim. É o movimento em Heráclito e a estaticidade nos eleáticos. Perfeito. Sim. E aí tem uma coisa interessante aqui, né? Que se você for, por exemplo, continuar nesse lado teológico da coisa, você ficar nas coisas da macumba, você pode falar que cada pré-socrático tem entendimento diferente porque ele vai analisar a partir de uma entidade diferente. Faz sentido, faz todo sentido. Que vão refletir. Bom, tu quer saber um pré-socrático que era macumbeiro? É aquele cara, um dos eleáticos, que o livro dele é basicamente ele falando com uma deusa. A deusa da verdade. É isso aí. O cara era basicamente o Allan Kardec da Grécia. Sim, sim, sim. Então, é isso aí, é bom, né, essas analogias que a gente tá zoando aqui, mas desmistifica muita coisa. E é engraçado também que o pessoal errado, geralmente tem uma forma de entendimento, faz uma análise dos pré-socráticos como se fosse um rompimento com o mito e uma direção, uma secularização progressiva daquilo que se tinha como pensamento grego, quando não é bem assim. Então, aí que vem a questão, né? O pessoal acha que o que foi a filosofia grega foi o rompimento com a mitologia. Não, não, não foi. Eu odeio isso. O pensamento grego, na verdade, foi a forma de se expor à mitologia de maneira dialógica e dialética. Só isso. Exato. O mesmo conhecimento acabou culminando, inevitavelmente. No Platão já estão na mitologia. Inevitavelmente não, mas acabou culminando um processo que chegou até nós como uma coisa secular. Mas aí tem muita coisa, tem muito fator envolvido para poder você chegar até nisso, sabe? Uma coisa que eu não entendo é que a pessoa fala, não, porque eles vão romper com a... Eu acho que alguém que nunca leu, de fato, o helenismo fala uma merda dessa, que eles vão romper com o sistema mitológico, e não é verdade, sabe? Literalmente, eles vão falar isso daí que também acabou Daimon, sendo justificado de se ensinar assim, uma questão de quebra didática. É que nem você vê também, o pessoal fala assim, direitos de primeira, de segunda e terceira geração. Isso daí nem é usado assim, na academia como estudo, né? Tipo, você não tem essa divisão, isso daí é uma divisão didática. E o pessoal acaba usando isso daí também como uma divisão didática, é o rompimento com o mito. Isso acaba gerando problemas assim futuros no entendimento que a pessoa vai ter do pensamento grego. Isso daí é problemático pra caralho, sabe? Uma simplificação. Sim, eles acham que o rompimento com o mito aqui é o rompimento com o método expositivo mitológico. É aquilo que o Thomas Taylor fala, né? Orfismo em imagens, pitagorismo em números, Platão em palavras. A mesma coisa. Mitologia em imagens, vamos dizer assim, wisdom literature em meio que poesia, né? Homero, sabe? Pessoal, e filosofia em dialética e lógica. Às vezes em que Platão ele vai criticar o pensamento, a poesia, sabe? Ele vai criticar primeiro, de uma forma dialética, porque o
Platão, ele expõe as coisas de forma dialética e não exatamente aquilo, estritamente o que ele está falando ali, quando coloca aquilo na boca do personagem Sócrates. Você vai ter ele criticando a poesia exatamente porque ele oferece em lugar essa forma que o Vinícius chama de dialógica, que é a forma de exposição platônica, sabe? Mas ele não está negando a mitologia, ele está trazendo uma forma de se transmitir isso. O Wittgenstein estava certo, né? Wittgenstein é o cara que estava certo mesmo estando errado, né? Muito, muito bom isso. Assim, e aí se você for um pequeno defensor do problema, você vai dizer, não, os filósofos modernos, eles estão sempre certos e errados. Ah, tem o pessoal também que diz que os neoplatônicos, eles foram degenerados pela religião. Tipo, eles na verdade não eram os legítimos herdeiros, né, da academia. Eles na verdade eram um pessoal religioso que tentou pegar os ensinamentos de Platão e instrumentalizar para a religião deles, que é basicamente... Me perdoem os escolásticos, é basicamente o que o Tomás de Aquino fez com Aristóteles. Claro, em termos gerais, né? Não, Tomás de Aquino tem uma filosofia própria. Mas enfim. Só que, tipo, tu tem aquele trabalho da tradição não escrita, né? E tu tem aquele link entre a tradição não escrita e o neoplatonismo. Então eu acho que essa ideia, que é uma ideia que algumas pessoas tinham, né? Eu acho que essa ideia não deve ser muito mais levada a sério. Porque tu tem a tradição não escrita e tu tem o neoplatonismo que parece repetir isso. E parece ser a chave para entender o platonismo ortodoxo mesmo, né? Então não tem como ser degeneração. Sim, na verdade isso para mim é uma pura especulação. Porque você não tem como saber. O que você tem é que os caras têm escrito isso. Ali, acabou. Exatamente. Eu acho que a gente esgotou bem já. Tem mais alguma coisa que você falou? Eu acho que foi um bom podcast. Eu não sei se tem uma pergunta, talvez, alguma coisa. Tipo, alguma coisa que tu acha que o pessoal gostaria de ouvir, assim, sei lá. Tipo, você... Pergunta? Então, vamos recapitular. Quebrar com a ideia do Platão dualista já é um excelente caminho. Romper com a ideia do Platão natista também é um excelente caminho. Romper com a ideia do distanciamento mitológico também já é uma excelente exposição. Rompendo com esses mitos dos mitos platônicos já é um bom resultado. Entender por que o Platão escreve em diálogo também é um ótimo resultado. Todos esses elementos aqui são uma ótima introdução para o pensamento platônico. Uma coisa interessante aqui, se você quiser, você pode comentar. Da divisão das divindades. O pessoal acha que só existiam divindades celestiais, não existiam entidades sim, locais. A ideia de quitônico e urânico, né? Tu tem o... Proclus, ele tem uma ideia de uma mitologia, de uma teologia universal, que abarcaria todas, né? Aí tu tem ele tem graus de religião, né? A religião necromântica, né? Ou chitônica, né? Que seria o submundo. Aí tu tem a religião celestial, depois a religião supra-celestial, não me lembro, e depois a religião que tem salvacionismo, né? Soteriologia. Mas assim, todas elas seriam... complementares, e desde que a teologia delas esteja certa, elas são basicamente partes de uma mesma religião, uma mesma supra-religião, né? É só quando a teologia está errada, né? Aí tu tem aquela coisa que uma fonte muito importante para tu entender a antiguidade é os Oráculos Caldeus, né? Que é uma coleção de textos aí que o pessoal fez. E nesse texto, como tu quiser interpretar isso, se quiser interpretar isso... assim, literalmente ou simbolicamente, né? A deusa Perséfone fala para Juliano, o teurgista, né? Que é o cara que escreveu, para não ser confundido com Juliano, o imperador, né? Ela diz que não, porque os judeus, eles têm a ideia do
do Agathon. Só que eles se esqueceram dos outros níveis da realidade. Por isso que a religião deles está errada. Ah, e os persas, eles também têm a ideia do Un, né? Que seria, na verdade, aquela ideia do Ahura Mazda, do zoroastrianismo, né? Só que eles também se esqueceram dos outros deuses, por isso que eles também erram, né? E, enfim, tu tem essa ideia de que existem religiões certas e religiões que pecam alguma coisa, né? E as certas, elas estão em diferentes níveis de aproximação da verdade, mas participam todas da verdade. E porque é aí que você compra com a ideia de que o politeísmo é politeísmo, é, exato. No sentido etimológico. Na verdade, o politeísmo, ele é de fato, ele é na tem vezes. muitos textos que tu pode pegar de qualquer povo pagão. É babilônios, persas, egípcios, gregos, tem até uns textos de povos que não eram muito alfabetizados, né, tipo os bárbaros, os europeus, e eles falam assim, tipo, ah, tem os deuses, tem os espíritos, eles falam de Deus, tipo, o divino, no, o único, né? E daí, claro, vai os perenialistas lá e dizem que, na verdade, isso aí é porque era tudo era Islã antes, né? E tudo era um monoteísta, e daí os politeístas são os degenerados que chegaram depois, né? Só que, tipo, né? Se é forçar um pouco a barra, né? O pessoal fazia sacrifício por um deus boi, como é que o cara vai ser monoteísta? Era o contrário, exatamente. Sim. Tudo começava metendo a real era o contrário, né? E com contato com os mortos, e esses mortos, eles eram mediadores com espíritos locais. Aí, a partir daí, você começava a construir. E a gente vê isso daí até na própria antropologia, a antropologia religiosa dos povos que a gente tem em estados mais primordiais, né, da humanidade, a coisa funciona desse jeito. Vamos introduzir o tema da seguinte maneira. Imagina que tu vivas numa tribo onde não há escrita, onde não há uma forma de se guardar conhecimento de maneira concreta como a gente bem entende hoje. E daí que você é novo, você tem uns 18, 20 anos, né, que pra hoje a gente é novo, mas pra época já era velho, né, porque você não vivia muito. E o teu pai, aquele cuida de você, teu tio, foda-se, ele morre, vai pra vala, vai pro paletó de madeira. E ele é quem tinha conhecimento de como fazer isso, como fazer aquilo. E como você vai resgatar esse conhecimento? Tipo, em termos pragmáticos, você pode dizer, ah, fodeu, é impossível. Mas se tu colocar um elemento teúrgico ali, você fala, não. E se eu fizer um culto ancestral e eu conseguir entrar em contato e resgatar essas informações? Então imagina que a necessidade prática era essa da coisa. Então o primeiro contato que você tem com o misticismo, com a coisa toda, é o culto ancestral. Começa ali. Do culto ancestral, você vai acessar coisas maiores, então entidades maiores, que são entidades locais. O que é maior que o seu ancestral? Uma entidade local que o seu ancestral servia. Então, nos deuses locais. Desses deuses locais, você vai acessar deuses maiores, né? Que vamos supor que eles sejam culturais, civilizacionais. E daí, que esses deuses civilizacionais, você deriva deuses celestes. Então, você vai subindo a hierarquia das coisas. E essa sim seria o desenvolvimento natural da religiosidade. No sentido nada lógico. E nisso está se lidando só com daimons, na real, né? Sim, sim. Se você tomar um daimon como uma entidade local, entendeu? E aí você vai compreendendo os deuses como entidades maiores, e aí o Uno como o deus, a entidade direta da coisa, aí tudo fica claro. Então, a religião natural, a verdadeira religião, nesse contexto aqui, expositivo, o estágio final, não completo de uma religião para os neoplatônicos e para os egípcios, etc., seria aquela que tem a salvação, né? E a salvação é feita através do contato com um daimon, né? Que seria o Paredros, né? Que, para quem conhece um pouco da tradição esotérica ocidental, que eles chamam, né? Não gosto desse termo, mas enfim. Ele seria o sagrado anjo guardião, né? O Holy Guardian Angel, que eles chamam. Que isso é chamado assim por causa de um grimório escrito por um tal de Abraão, né? Que era um judeu, mas cidadão da Alemanha, né? E ele tinha essa ideia. E basicamente essa é a ideia que os neoplatônicos tinham. Eles tinham a ideia de que tinha que entrar em contato com o teu Paredros, que era esse daimon. E esse daimon iria fazer uma mediação entre... basicamente, tu
e os deuses mais altos, né? Essa seria, digamos assim, a grande a essência da, dos mistérios, né? Dos, das religiões de mistérios que tinham no Mediterrâneo e Egito, etc. Isso aí. É isso aí, o Vinícius e por aqui, né? O Arthur, eu queria agradecer a vocês aí por esse papo maneiro e agradecer ao Vinícius por ter disponibilizado esse espaço para poder a gente conversar, né? E qualquer um que quiser uma orientação assim mais direta para entender esses pontos da teologia platônica e da nossa pesquisa, é só falar comigo, me procurar, que eu tô aí para poder ajudar. Que é bom, né? O que a gente vai fazer agora, que eu aconselho, é a gente vai separar uns livros, uma ordem de leitura e deixar na descrição do vídeo. Aí, com as referências bibliográficas, para você se introduzir ao tema e tudo mais. E futuramente a gente vai gravar os programas focando pontos diretos, focando pontos específicos. Okay. Isso aí. Da valeu, teologia, pessoal. Falou. Falou. Ah, e se você está vendo isso aqui e gostou muito e quiser contribuir, tem um apoia-se aí para você clicar na descrição e se você quiser doar alguma coisa. Eu quero 10% desse valor. Se você não doar, foda-se. Se você doar também, foda-se. É só tudo bem, pessoal. Falou.